Como emagrecer sem jacar? 5 dicas para manter a dieta. Olá, tudo bem? Se inscreva no nosso canal e não perca nossas dicas. Emagrecer é sempre um sacrifício na vida de quem está acima do peso. Principalmente porque mudar os hábitos é muito difícil. Por isso manter uma dieta é complicado. Quantas vezes você desistiu de uma dieta? Pois é, o que você não sabe é que é possível se manter firme na dieta e não jacar incessantemente. 1. Escreva tudo. Anote tudo que você fez, ou tem que fazer, e comer. Como você se sente ao acordar, após as refeições, antes de dormir. Enfim, mantenha tudo anotado, porque assim, vai ser fácil acompanhar o seu progresso. 2. Lembre-se dos erros passados. Não esqueça dos seus erros, pois eles vão te ajudar a aprender e não errar mais. Use-os como exemplo do que não fazer e recomece. 3. Não se afobe. Quando a gente quer muito uma coisa e fica com pressa, é muito provável que a gente se frustre e desanime no meio do caminho e desista de tudo. Mantenha a calma, emagrecer requer tempo e disciplina. 4. Não planeje o impossível. Seja realista e planeje uma meta que seja real e que você possa alcançar. Quer perder 30 quilos? Tente perder 5 primeiro, depois mais 5, até concluir. Isso se tornará mais fácil e não terá o risco de você desanimar. 5. Procure por inspirações. Leia sobre pessoas que conseguiram emagrecer e se inspire nessas pessoas. Diga para si mesma, se elas conseguiram, eu também consigo. Isso vai te ajudar a criar força todos os dias, porque você vai ver que é possível. Repita essa frase todos os dias. Essas foram 5 dicas para manter a dieta. Se inscreva no canal e assista nossos outros vídeos. Até a próxima!